Olá, bem-vindos a mais uma viagem na história. A nossa jornada de hoje nos leva para dentro das trincheiras da Batalha de Passchendaele. Em nosso roteiro pela Normandia, linha Maginot, Waterloo, Paris, a gente passa também pela Bélgica, em Ypres, e ali próximo está o campo de batalha de Passchendaele. Você pode se juntar a nós neste roteiro para os próximos anos. Entre em contato. Visitar Passchendaele é um dos pontos altos deste roteiro. A batalha foi uma batalha terrível. Hoje ela é considerada sinônimo do inferno na Terra, que foi a Primeira Guerra Mundial. E as marcas estão por todo lado na região dos Flandres. A luta foi travada num dos piores terrenos em que o homem já lutou. Vamos conferir como foi essa batalha. Mas antes disso, dê o like nesse vídeo, deixe seu comentário e também se inscreva no canal. Fazendo isso, você estará concorrendo a brindes muito interessantes que eu vou mostrar para você no final do programa. Assista até o final. Estamos em Ypres, próximo a Ypres, na Bélgica. Hoje nós vamos visitar o campo de batalha de Passchendaele, que foi a terceira batalha de Ypres, aconteceu em 1917, e aqui, além de ter as trincheiras, armamentos, tem também um museu. A terceira batalha de Ypres, também conhecida como Passchendaele, moldou as percepções da Primeira Guerra Mundial na frente ocidental. Lutada entre julho e novembro de 1917, onde ambos os lados sofreram pesadas baixas e enfrentaram condições terríveis, o nome Passchendaele tornou-se sinônimo de lama, sangue e futilidade. E serviu como um símbolo vívido da loucura e do massacre sem sentido na Primeira Guerra Mundial. Esta foi a terceira e mais longa batalha a ocorrer na cidade belga de Ypres e foi reconhecidamente uma vitória dos aliados, mas alcançado com um custo enorme para um pedaço de terreno que seria desocupado no ano seguinte. Em 1917, já com 3 anos de uma guerra cruel, o general britânico Sir Douglas Haig planejou uma ofensiva para sair do saliente de Ypres, que os aliados ocupavam desde 1914. Dentro do linguajar militar, um saliente é talvez a posição mais difícil de defender, porque ela está aprofundada dentro do terreno inimigo, ou seja, ela tem 3 lados expostos, a direita, a esquerda e a frente. Então, defender um saliente é defender uma posição extremamente exposta. A ideia de Haig era um avanço para vencer a guerra. Ele planejava capturar o terreno alto ao redor de Ypres, bem como um importante entroncamento ferroviário a leste, e depois avançar sobre os portos ocupados pelos alemães na costa da Bélgica, ponto importante para a campanha dos submarinos alemães, os U-Boat. A batalha, no entanto, não conseguiu atingir os objetivos de Haig. Durou mais de 100 dias. Naquela época, os aliados avançaram apenas cerca de 8 quilômetros e perderam mais de 250 mil soldados. A batalha começou em 31 de julho de 1917, após um bombardeio de artilharia de 2 semanas. No primeiro dia, as forças britânicas e francesas obtiveram ganhos significativos em alguns setores. Com o passar do tempo, porém, começou a chover forte. A chuva dificultou o apoio da artilharia ao avanço aliado. O sistema defensivo alemão foi projetado para desgastar as forças atacantes antes de empurrá-las para trás com poderosos contra-ataques. Tendo feito um avanço considerável e sem o apoio de artilharia eficaz, os aliados ficaram vulneráveis a esses contra-ataques e perderam muito do território que haviam conquistado. A chuva que começou no primeiro dia de batalha transformou o campo aonde os soldados lutavam. Esse campo de batalha havia sido agitado pelo bombardeio da artilharia aliada, destruindo as valas que funcionavam como sistema de drenagem e formando pequenas represas. A chuva continuou por 3 semanas. Os soldados lutavam contra a lama pesada e pegajosa que chegava até a cintura. Homens, cavalos, tanques e outros veículos literalmente
se afundavam na lama. Era quase impossível manobrar artilharia para novas posições. E o reconhecimento aéreo, uma novidade naquele momento, foi prejudicado pela má visibilidade. Essa batalha é percebida como sangrenta e fútil. Os estágios iniciais e finais da batalha estão em grande parte dentro dessa imagem. Mas, em alguns momentos, no meio desses 100 dias, alguns estágios foram bem sucedidos e o terreno estava firme. Em setembro de 1917, por exemplo, o general Herbert Plumer substituiu o general Hubert Gaul como comandante das tropas aliadas. Ele introduziu uma nova abordagem. Em vez de atacar com uma frente ampla e estabelecer objetivos ambiciosos dentro do sistema defensivo alemão, Plumer preferiu uma estratégia de morder e recuar e esperar o inimigo. Ele estabeleceu objetivos limitados, certificando-se de que o ataque estivesse sempre dentro do alcance do apoio da artilharia. Assim que atingiram seus objetivos, as tropas se preparavam então para os contra-ataques alemães. A nova abordagem foi ajudada pelas melhores condições climáticas em setembro. Melhor tempo significava mais artilharia e reconhecimento aéreo para apoiar o ataque. Embora continuassem a sofrer pesadas baixas, os aliados fizeram progressos significativos em lugares como Manning Road, Polygon Wood e Brodensheim. Porém, a aldeia de Passchendaele e a colina de Passchendaele eram os objetivos na fase final da ofensiva. E como a chuva voltou em outubro e com a piora das condições e das tropas exaustas, Haig decidiu continuar a ofensiva para capturar o cume da colina de Passchendaele. Porém, as pesadas baixas e as condições terríveis desse combate acabaram encerrando a ofensiva. E Passchendaele ficou como nome para se referir à batalha como um todo. Os aliados sofreram mais de 250 mil baixas, soldados mortos, feridos ou desaparecidos. As baixas entre as forças alemãs também superaram a casa dos 200 mil homens. A Comissão de Sepulturas de Guerra, uma entidade não governamental que até hoje cuida das sepulturas e dos monumentos aos soldados que morreram na Primeira Guerra Mundial, soldados britânicos, aponta que mais de 76 mil soldados britânicos morreram durante a Terceira Batalha de Ypres em Passchendaele. E mais da metade deles não tem sepultura conhecida. E os quase 50 mil britânicos que simplesmente não foram localizados após as batalhas em Ypres, hoje tem na cidade um monumento de Menin Gate, onde acontece desde 1918 uma cerimônia em homenagem aos soldados que não foram localizados, ou seja, morreram nos campos de batalha e não foram localizados. Eles têm no Menin Gate o seu nome inscrito e na cerimônia que acontece todos os dias desde 1918, a lembrança do esforço e da vida destes soldados. Este é um dos locais que a gente visita no nosso roteiro. E a cerimônia é simplesmente imperdível, não pela sua grandiosidade, mas pela sua singeleza e emoção. Este é o Menin Gate, o portão de Menin. Aqui acontece uma cerimônia na cidade de Ypres, onde estamos, desde 1918. As batalhas de Ypres foram muito sangrentas. A mais famosa delas é a de Passchendaele. Mas hoje eu quero mostrar para vocês uma coisa muito especial. Essa cerimônia, a cerimônia The Last Post. O mais impressionante também nessa cerimônia, se vocês checarem aqui no descritivo do memorial, o Memorial de Menin, ele honra mais de 54 mil soldados da Commonwealth, ou seja, Comunidade Britânica das Nações, ingleses, canadenses, neozelandeses, australianos, etc., indianos, os que compunham aquela época a Comunidade das Nações, que morreram em Ypres, no saliente do Ypres, ou seja, aqui na região de Ypres,
durante a Primeira Guerra Mundial. E ainda não tem uma sepultura conhecida, ou seja, 54 mil britânicos que lutaram aqui simplesmente não foram encontrados os seus corpos. Eles estão sepultos nos campos ou sepultados como soldados desconhecidos. E ao redor de Ypres existem dezenas de cemitérios. Somadas as quatro batalhas de Ypres, morreram aqui mais de 1 milhão de soldados. Então não é à toa que essa cerimônia acontece. Ypres é marcado pela Primeira Guerra Mundial. Durante a Segunda Guerra Mundial, os alemães que ocuparam a cidade, como eu já disse, simplesmente proibiram a cerimônia, que recomeçou novamente no dia em que os alemães foram embora, em 1944. E todos os dias, e hoje a gente teve o privilégio de estar aqui assistindo a cerimônia, e todos os dias ela acontece sempre dessa maneira marcante, singela e respeitosa. A Batalha de Passchendaele terminou com uma vitória aliada que conquistou 8 quilômetros de terreno dos alemães. No entanto, essa conquista, esse avanço, logo seria perdido, pois o alto comando aliado resolveu recuar da região, se precavendo contra um possível ataque alemão. Mas não podemos dizer que ela foi uma batalha inútil, pois o exército alemão sofreu terríveis perdas durante os combates e essas perdas, àquela altura, já no final de 1917, início de 1918, não poderiam ser repostas pelo já exaurido sistema econômico e militar alemão, enquanto que os aliados logo seriam reforçados pela entrada na guerra dos Estados Unidos da América. A Alemanha não podia substituir o que perdeu em Passchendaele. Então, de uma certa forma, podemos dizer que Passchendaele contribuiu para o final da Primeira Guerra Mundial, embora, quando você analisa o contexto, uma batalha praticamente inútil. Mais de um século depois, a Batalha de Passchendaele é lembrada como um símbolo dos piores horrores da Primeira Guerra Mundial. A pura futilidade de grande parte dos combates e o desrespeito imprudente de alguns dos seus principais líderes de guerra pelas vidas dos homens sob seu comando. A campanha em Passchendaele não foi seguida por um avanço para a costa e a libertação dos portos costeiros da Bélgica. Embora a luta em Passchendaele tenha ocupado e desgastado os exércitos alemães na frente ocidental durante o verão e outono de 1917, também esgotou os exércitos britânicos. O futuro primeiro-ministro da guerra da Grã-Bretanha, Winston Churchill, chamou Passchendaele de um gasto desesperado de valor e vida, sem igual em futilidade. Um século depois, Passchendaele continua sendo um dos episódios mais controversos da guerra. Agora que você já sabe sobre a Batalha de Passchendaele, a sua importância e a sua dificuldade, vamos visitar o campo de batalha hoje. E também o belíssimo museu, um museu muito importante, com peças icônicas que existe ali em Passchendaele. Esse é um canhão howitzer de 8 polegadas, muito utilizado aqui em Passchendaele. É um canhão britânico. Ele está aqui parado, estrategicamente apontado para aquele lado, que era o lado das posições alemãs, aqui em Passchendaele, a terceira batalha de Ypres. Bem no meio do campo de batalha de Passchendaele está localizado o Museu Memorial de 1917. Esse museu está instalado no histórico castelo de Sonnebeck e se concentra nos aspectos materiais da Primeira Guerra Mundial. O museu começou a ser organizado em 1987, quando, pela primeira vez, houve uma exposição sobre a Batalha de Passchendaele. Exposição que consistia em materiais visuais nunca mostrados do Museu Imperial de Guerra. Foi um grande sucesso, com 9 mil visitantes naquele ano. Devido a este sucesso, decidiu-se colocar o castelo à disposição do museu, com atenção voltada para os anos da guerra e da Batalha de Passchendaele. Sendo esta exposição já o próprio museu, inaugurada em 1989. O museu foi renovado em 2002 e agora conta com 3 andares, se tornando um museu histórico clássico e também uma reconstituição das escavações durante as batalhas da Primeira Guerra na região de Ypres, escavações que tinham como objetivo instalar explosivos embaixo da linha de trincheiras inimigas. O museu renovado foi reaberto no Anzac Day, em 2004. A área de exposição do museu é muito grande e está situada dentro do castelo de Sonnebeck, como eu já disse.
Tudo está dividido em 5 categorias, com temas diferentes. E há também um jardim ao ar livre e trincheiras originais da primeira guerra da Batalha de Passchendaele. O Memorial Museu Passchendaele 1917 apresenta então a história da Primeira Guerra Mundial de forma pungente e vívida, com ênfase particular na Batalha de Passchendaele que foi travada ali. O museu combina o design interativo de um museu moderno com aspectos experimental, como nas trincheiras e também nas escavações. Uma das seções do museu fornece uma visão geral das 5 batalhas de Ypres, usando objetos históricos, cartas autênticas, posters e outros documentos, além de uniformes de vários exércitos e projeções em vídeo. Dessa maneira, tanto os jovens quanto os mais experientes têm uma visão de como deve ter sido a vida nos campos de batalha e nos arredores. E dentro do museu a gente tem uma experiência que a gente pode vestir. Ou vou começar pelo colete, só para ter uma ideia de como que era isso. Uau, pesado. E aqui, o capacete. Agora estou protegido, se cuidem. Os elementos interativos em toda a coleção do museu garantem que todos conheçam esse pedaço da história de uma maneira interessante. O passeio continua ainda pela experiência única do dugout, ou seja, da escavação. O visitante descobre como os britânicos passaram a viver no subsolo em 1917, escavando sob a trincheira inimiga. E aqui você desce até um simulacro da escavação e consegue ouvir o som das trincheiras. Uma experiência interessante. Vamos lá. Lógico que a verdadeira mina escavada não era assim com paredes de madeira, né? Mas é muito interessante aqui. Ah, que importante, hein? As latrinas. Vejam só. Baldes. Baldes. E um banco rudimentar. Ah, meu Deus, o coronel da caixa. E olha ali a caveira do Kizar enquanto o cara tá ali tirando uma pausa. Imagina o cheiro que ficava essas trincheiras. E esse sistema aqui era à vista de todos. Segundo o coronel Durlan, que também já utilizou esse sistema, coronel. Esse sistema, por incrível que pareça, ainda é válido. É, como eu sempre digo, é muito constrangedor nos primeiros momentos, mas é o que se poderia fazer. Aqui, especificamente, o grande problema é o mau cheiro produzido. Havia equipes especializadas, ou seja, específicas como atividade, de retirar periodicamente o material e levar para a retaguarda jogar. Uma experiência opressiva que cria uma imagem desconcertante das condições de vida miseráveis e claustrofóbicas da época. A visita termina com a reconstrução fiel das trincheiras alemãs e britânicas, ao longo das quais foram replicados abrigos originais. Ali você experimenta a sensação que se abateu sobre os soldados quando ficaram neste local. No todo, é uma visita intensa que enriquece qualquer conhecimento sobre as batalhas travadas naquele local. Trincheira sempre é apertada. Essa aqui está bem preservada, está um simulacro, mas foi feita esse simulacro e mantido no lugar original, onde a Batalha de Passchendaele aconteceu. Então, pode-se dizer que a gente está aqui numa trincheira legítima da Primeira Guerra Mundial, no pior campo de batalha dessa guerra, Passchendaele. Coronel, trincheiras nunca eram em linha reta, né? Sempre zigue-zagueando. Né? Só alguns trechos e um objetivo bem claro, né? Um fuzil consegue dar disparo em longa distância, 200, sim, 300 metros. Sim. No zigue-zague nós podemos ver aqui que o máximo do trabalho de um fuzil é 5... 10 metros, porque está fazendo zigue-zague. Sim, e uma explosão também, né? Ela não faz curva, né? O impacto, né? Batendo numa angulação de 90 graus era bem menor. É. E como é para um militar experiente como o senhor, coronel Durlan, caminhar por uma trincheira da Primeira Guerra? Olha, o primeiro destaque que a gente vê é o sofrimento que se tem vivenciando isso aqui. Não é só o combate em si que é doloroso, também viver aqui 24 horas por dia, devemos lembrar que aqui é uma região com neve, com, sim, frio, com chuva, bastante chuva. E a lama de Passchendaele famosa. O tempo inteiro. É. E por si só, sem ação do inimigo, já é uma dificuldade. Bom, aqui ao lado das trincheiras de Passchendaele, a gente encerra essa visita. Espero que você tenha gostado.
Se você gostou, essa é uma das atrações do nosso roteiro, que a gente começa lá na Normandia, vimos para a Bélgica, da Bélgica voltamos à França, passamos por Waterloo, Linha Maginot, Bastogne, Passchendaele, Batalha do Somme e as praias do Dia D. Você pode se juntar a nós no próximo grupo. Eu tenho um grupo agora em agosto, que já está completo, mas em 2023, 2024 eu tenho outros grupos. Entre em contato e garanta o seu lugar, tá bom? Espero que tenham gostado, um lugar histórico, marcante e que a gente pôde trazer para vocês, repartir com vocês a nossa visita aqui. Mas antes de eu ir embora, eu gostaria de lembrar você que, estando inscrito no canal, deixando o seu comentário nesse vídeo e dando like e também indicando o nosso canal para mais 5 amigos, você estará concorrendo à moeda comemorativa de Sainte Mère Église, do Paraquedista na Torre, e também a placa do Dia D, essa belíssima placa que vai enfeitar aí o seu escritório. Nós iremos fazer o sorteio em breve com a presença do Ram, meu cunhado holandês, que estará aqui no Brasil, e iremos fazer o sorteio juntos para você, tá bom? Deixe o seu comentário aí. Era isso que eu tinha por hoje, espero que você tenha gostado de Passchendaele e espero que você possa visitá-la conosco. Até mais!